Ok, como votar? Tutorial 178. Mano, isto é feito com AI. Olá. A democracia é a pior forma de governo, exceto todas as outras. Como disse uma vez Winston Churchill em relação às democracias serem a pior forma de governo, à exceção de todas as outras. Apesar de ser a melhor alternativa que conhecemos, há que reconhecer que tem alguns aspectos negativos, como por exemplo, termos de ir votar de tantos em tantos anos. O tutorial de hoje tenciona ajudá-lo a superar esta tarefa aborrecida, com significativa eficácia. Quer aprender a votar? Fantástico. Quero. Que edição fantástica. Tem mais edição que os meus vídeos. Antes do dia da votação, certifique-se que sabe toda a informação que necessita para conseguir votar. Questione-se perguntas do género. Mano. Eu sei onde é o meu local de votação. Em que dia são as eleições? Eles dizem que está previsto chover nesse dia. Exato, se o meu chover, cartão vou. Do cidadão está válido. Etc, etc. Se concluir que sabe a resposta a estas perguntas e se sentir apto para votar, então está preparado para exercer o seu direito. Mano, de... eu acredito que o Mad Jimmy seja um consultor da Remax. Que faz isto para promover as casas onde grava. Voto. Em estas edições, puto. Há quem diga que o mais difícil no processo de votação... É que ele grava isto em várias fases do dia, meu. Nota-se que está mais escuro aqui. É decidir em quem votar. Mas eu, pessoalmente, concordo. Com tantos partidos e tantos temas complexos, vai ter de se informar o melhor que conseguir sobre o programa eleitoral dos partidos, que propostas concretas apresentam, aí é bem. Que historial têm tido na conjuntura política da República, se os candidatos parecem honestos, oh, man, o que ou é se isto, se bro? Vestem mal, sou eu. Tome tudo em consideração e decida de forma consciente e responsável o melhor para o país. E se não conseguir, olhe, vá por instinto. Eu tenho um familiar, cujo nome não revelarei por uma questão de respeito, que diz que sempre decidiu por instinto. E até hoje, ele diz que vota sempre nulo. O que pode fazer se não tiver paciência para se informar sobre esta decisão importante é assistir aos debates entre os candidatos. Claro que é uma cena que esclarece muito. Às vezes ficamos a perceber as suas posições em relação a certos temas só de os ouvir a falar. Certo. Senhores candidatos, o que acham sobre o tema da saúde? Oh, mano, este gajo tem que ser o maior troll de existência. Eu concordo. Eu não concordo, mas respeito. Não me levo a mal, mas está equivocado. Está enganado. A saúde é um tema de extrema importância. Mas aí estamos de acordo. Meus senhores, um de cada vez. Ah, oh, mano, isto está fantástico. Eu não concordo com a saúde. Tendo decidido em quem vai votar, epá, fantástico. E chegando ao dia da eleição, está pronto para votar. Que filho tem no braço? De forma íntegra. Arranje-se um pouco. Pegue no seu cartão do cidadão. Propulso. Saia de casa. E dirija-se ao local de voto.
chegando ao local. Para quê? Para medir a fila atenção, não estiver para medir muito grande, coloque-se mais ou menos em último lugar na fila e espere pela sua vez. Será que o Majimi teve algum problema de saúde? Estou aqui a especular, mas parece. Quando for chamado, avance sem hesitação. Dirija-se à mesa de voto e diga o seu nome de forma clara e perceptível. Mano, e receba o boletim de voto. Votos. Tal e qual. Mano, isto é fascinante. O boletim de voto não é senão uma forma sofisticada de dizer folha. E tem o nome dos vários partidos, com os seus símbolos, para quem for eu mais digo isto visual ele tem um, ou simbólico, tem o lábio do lado direito um bocado e um quadrado descrevo. Vazio à frente de isso cada partido. Isso pode ser sinal da AVC às vezes, mano. O que vai fazer pode é levar esse papel para a cabine de voto. É especulação, mas pá, que não é parece. Senão uma forma sofisticada de dizer cabine onde se vota. E vai pegar na faz caneta parte do que se encontra lá. Presa a um fio para evitar infortúnios. É isso que eu estava a pensar nisso. Estava a decidir isso. Tente avistar o partido em que decidiu votar e localize de imediato o quadrado à sua frente, Dima. Que deverá estar vazio. Se for votar no Chega, com ponha a caneta, também, ponha um também X, um quadrado no outro partido qualquer. Dentro desse quadrado. Para votar a dobrar. Para assinalar que é nesse partido que quer votar. Miguel Não Jean. Se preocupe, que eles percebem. Tinha, ok. Qualquer voto que não tenha pelo menos uma e no não máximo sei, bro. Uma cruz TPS... num destes quadrados PTSD. É considerado voto em branco ou voto em nulo, que é o que o meu tio avô Francisco António da Cunha Teles faz sempre. Okay. Francisco António da Cunha Teles. Assim que estiver satisfeito com a colocação da cruz, dobre o boletim de voto. Tem que se pôs ao tio. Dirija-se de novo à mesa de voto e coloque o voto dentro da caixa de votos. Votos. Sim, podemos enganar e ser o papelão. Cuidado, malta, que há quem aconteça isso. Porquê dobrar o boletim de voto? O voto é anónimo, confidencial e secreto. Mas mais importante é que o tamanho da folha é maior do que a ranhura da caixa. Certo. Veja então se consegue identificar o modo correto de votar. Fantástico. Epá, incrível isto. Demasiado bem feito. Parece que foi feito por inteligência artificial. Boa! A correta é aquela em que eu não coloco a caneta na caixa de voto e levo o voto para casa. Bem visto. A sério, Alex? Uau! E pronto! Fica então cumprido o seu dever cívico, de consciência limpa. A não ser que tenha votado no de Pocaúde. Mano, a Matrix está a falhar! Pode então ir para casa descansado, pois fica despachado por um ou dois anos. Ou, se tudo correr bem... Vejam lá se não aparece o Keanu Reeves ali atrás. Adeus e votos de um bom ano. Para ti também, Majimi, pá. Grande abraço. Votos. Esta está boa. Mano, que é isto? Como votar? Fantástico. Mas isso é o que eu penso em relação à habitação. É que, homem, eu não sei, ele deve dar downgrade à qualidade das coisas com que foi. Isto é espetacular. O que tem a dizer? Apaguei, sobre eu não apaguei, impostos. Diogo, isso está no Patreon. Eu pus esse no Patreon. Logo. Aquele debate foi uma javardice. Eu nesse tema. Não sei se vou. Ele está no canal de React, estou a pensar se o público ou não lá. Mas impostos são importantíssimos.
Mas foi publicado no Patreon primeiro. Desculpe lá, tem alguma prova disso? As contas não mentem. 32,7%. Meus senhores, um de cada vez. Fantástico. Gandamado Jimmy, pá. Maravilhoso. Maravilhoso. Sim, senhor. Grande homem.